que essa rota que vai para Jaraguá, Anápolis, Jaraguá, eles entram ali em uma estrada vicinal para chegar até Brasília, evitando ali a rodovia federal também ali, onde tem a BR-060, né, que é o trajeto mais comum de se chegar a Anápolis. Mas o pessoal do CPE lá de Anápolis estava consciente do transporte dessa droga e agiu rápido. E quem vai falar pra gente a respeito desta apreensão e o que aconteceu também, porque teve perseguição na rodovia, é o Major Fábio Costa. Major, boa noite. O que aconteceu? Como vocês chegaram até os suspeitos? É uma excelente noite para todos aí. As equipes de CPE de Anápolis recebeu informação que um veículo cinza viria de Brasília para buscar drogas em Anápolis. A todas as equipes intensificou o patrulhamento desde a madrugada atrás, verificando esses veículos cinza. E durante o patrulhamento, a equipe de CPE cruzou com o veículo suspeito. Foi tentar realizar abordagem policial e ocorreu acompanhamento e cerco por mais de 10 quilômetros. Esses dois indivíduos largaram esse veículo no meio da BR e entraram na mata, evadiram na mata. As equipes realizaram o cerco nessa mata. Em um primeiro momento, o indivíduo confrontou com a equipe. Houve um revide aí que o indivíduo, infelizmente, foi ferido, foi socorrido até o hospital com vida, mas no hospital, infelizmente, veio a óbito. O outro indivíduo, as equipes, até o presente momento, não localizou ele. Porém, na mata, já foi encontrado carregador e estojo de munições, que ele estava com a pistola, para proteger essa droga. Dentro do veículo, foi encontrado 130 tabletes de maconha, que dá aproximadamente aí quase 130 quilos, para a gente fazer uma conta grossa, que dá em dinheiro quase 200 mil reais, que deu prejuízo para essa facção. O que é importante ressaltar nessa ocorrência, que essa facção criminosa veio de Brasília. Esse indivíduo que faleceu, depois que ele foi identificado, tudo, ele estava em prisão domiciliar. E ele pertence a uma facção criminosa que está iniciando em Brasília agora. Agora, há indícios de mais pessoas que estão participando desse esquema para levar drogas de Anápolis para Brasília? Sim. Inclusive, as equipes de CPE, juntamente com as equipes de inteligência nossa, equipes do CRPM de inteligência, já estão fazendo levantamentos para tratar esses dados, para correr atrás dessas pessoas que estão tentando montar uma facção criminosa aqui em Goiás. E é coisa que a polícia vai bater em cima.